Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, curva à esquerda.
400 metros, curva à esquerda. Recalculando a rota.
Faz séculos que estou esperando esse campeonato de outono. Acho que você vai gostar desse. O que eu tô falando? É claro que você vai gostar. Valeu, Tuga, por seguir nós, hein? Valeu pelo follow. Ah, beleza. Te sigo daqui a pouco lá pelo... Depois te sigo de volta, né? Então, se veio pelo MixerBR. A hora que eu entrar no celular ali, eu te dou um follow lá de volta. Valeu, valeu, Tuga. É nóis. E aí, Ian? Beleza? Bem-vindo à live. Ian DS. Aqui tá melhor. Eu vi que tava saindo errado ali. Tava zoado. Hein? Mas dá pra entender, eu tava entendendo ali. Você falou que vem pelo Mix? De boa, relaxa, de boa. Depois eu te sigo de volta lá. A hora que eu entrar no... A hora que eu entrar no celular ali ou no PC, eu te sigo de volta. É nóis. Um ajuda o outro aí. Ah, joga de tudo. GTA, Forza. Jogo joguinho ninja, jogar Game Score. É de tudo, é na vibe que tá aí.
Mas nós jogamos qualquer coisa. Mais GTA e Forza mesmo. Nós jogamos até jogo da Barbie se precisar. Conquista não pipocou. Conquista não pipocou. Na Barba eu já joguei já. Chegou atrasado, já joguei, já fiz os 1.000, já tá na conta já. Esse já foi. Valeu, abraço aí, Tuga, é nóis. Beleza, valeu pela presença, é nóis. Valeu, abraço, boa noite. Ô, top, hein? Top, beleza, agradeço. Valeu. Tem que chegar em terceiro, cara. Em terceiro, não pode ganhar, tem que chegar em terceiro pra completar o objetivo. Entendi. Então vamos chegar em terceiro então, né? Já que é pra chegar em terceiro. Chegar exatamente em terceiro. Chegar em terceiro. Vamos lá então. Segundo, tem que ser terceiro, tem que ser terceiro, vamos lá. Cadê o outro? Passa um, hein? Passa. Opa, agora vai passar. Passa, passa pra trás. Aí. Terceiro, tá? Estamos em terceiro. Ô, menos, vai menos, tá? Vai. Desenho, desenho, segura aí, desenho. Isso aí. Vamos, Edmeno, vamos, corre. Corre, corre. Tchau, Deusinho. Ah, vai voltar aqui. Horta. O outro acabou me passando. Fiquei ali moscando com o Deusinho. Aí. Aí, terceiro. Terceiro, terceiro. Para mim, terceiro. Ali vai pipocar a conquista, não? Ou você tem que jogar o resto, será?
Tem que jogar o resto. Vamos jogar aqui. Deixa eu dar uma lida na conquista. Vou jogar no tradutor aqui. Continuar. Pô, a gente deve ter que terminar o evento. Ah, tem que completar todas as corridas.
Vai fazer. Então, te encontro na sessão, hein? Vamos aí, tio. Vamos aí, tio. Achar a sessão. Bora. Achou lá, senhor. Vamos participar, né? Vamos seguir mesmo. Neste mesmo.
Falta 15 conquistas. 15 Nossa, o cara jogou lá pra fora. Olha o que você fez aí, tio. Pelo amor de Deus.
200 metros, curva à esquerda. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 100 metros, curva à esquerda. Recalculando a rota. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Não, fácil, fácil.
chegar ao nível 5. Uma temporada por equipe. Encontra uma sessãozinha aí, minha querida.
Você pode conversar com as pessoas no Horizon. O que foi? Você achava que esse mundo estaria cheio de gente a esmo cuidando da sua própria vida? Você pode mudar o que quer dizer aqui. Ih, bugou o áudio. E aí, Luiz, beleza? De boa? Tá ansioso pra BGS? Agora o carro trancou aqui, esse filho do mar. Ansioso pra BGS? Mas nem dormi hoje de ansiedade. Aproveita lá, que é uma experiência bacana lá. Tenta aproveitar tudo lá.
Se conseguir, né? É complicado, muita coisa. Aproveita, já vai domingo lá olhar o jogo do Tricolor lá, Palmeiras e Grêmio. Já vai estar lá mesmo. Cara, senão eu vou ficar preso aqui. Trias. Speed. Oh, aleluia, apareceu uma sessão. Mais 200.000 na conta. Nossa, perdi a sessão. Vamos. Só uma sessão. 8 de 12. 10 de 12. Mais um só. Mais dois. Ah, só tomar no cu também. Tá foda essa sessão. Tá foda essa sessão. Doze, aleluia. Agora vai, se ninguém desistir. Aleluia. Cross country. Nossa, e agora? Agora o rabo torce por cross country, vamos dizer aqui. Ah, vai na banca, quem que saiu, cara? Quem que saiu? Sempre tem um pra estragar o rolê.
Então acha outro. Não. Ixi. Acho que quem abandonou o rolê foi eu. Pegou o negócio. Pegou. Não, não, não. Fica aí. Não vai sofrer nada. Fica aí, xixi. Maestria, vamos lá. Dinheiro, cara, dinheiro. Não tem dinheiro. Não tem dinheiro. Isso não tem dinheiro. Vamos em outro. Será que isso aqui tem dinheiro? Vamos ver. Tipo, cara. Dinheiro, não tem dinheiro. Ganho sorteio. Também não tem dinheiro. Fudeu, vamos achar outra. Vamos pegar qual? Qual? Chama a sessão. Oito. Nove. Onze. Mais um. Só mais um. Mais um. Só mais um. Mais um, mais um, mais um. Mais um, mais um. Ah. Vou marcar já. O escorte aqui. Escorte vai ter, que é. Forte tem. Não, não tem. Tem 10 mil. Ou pode chegar a 7 do Discord. É, vai vir vantagem. Não tem dinheiro. Entra na sessão aí, vai. Aleluia, 12, 12, começa lá. Sem nem sei, vai, começa lá. Nossa. Fuscão preto.
Acordando os jogadores. Escolha seu carro. Bugatti, então, né?
Eita, pô. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Ô louco, nunca mais faço isso. Em 200 metros, curva à esquerda, curva à direita. Nossa, eu passei reto, meu. Em 200 metros, curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Corridas nas montanhas, a corrida mista nas montanhas do Gondor. Eita porra, passou um ali que foi só o risco.
Né?